Olá, minhas colibris, sejam todas muito bem-vindas aqui ao canal. Eu sou a Anabela, criadora de conteúdo deste meu canal, canal Mamã Colibri, e no vídeo de hoje venho-vos apresentar um pãozinho saudável, alternativo ao pão comum. Este pão é muito simples, fácil e rápido de se fazer e é delicioso. Experimentem e digam-me nos comentários se gostaram. Eu começo por abrir dois ovos e batê-los um pouquinho e vou peneirar estes mesmos ovos para que estes ovos não deixem o gosto de ovo no nosso pão. Logo de seguida vou triturar os flocos de aveia para obter a minha farinha de aveia. Eu nunca compro farinha de aveia, faço sempre em casa, desta forma que vos estou a apresentar aqui no vídeo. Adiciono a farinha de aveia aos ovos e envolvo tudo muito bem até atingir uma massa homogénea. A massa deste pãozinho vai ficar bastante mole, mas é mesmo assim, está tudo bem e vai dar tudo certo. De seguida, eu vou juntar as minhas sementes ou frutos secos. Neste caso, eu usei a linhaça e a semente de girassol. De seguida, vamos temperar a nossa massa com sal e também colocar-lhe o fermento em pó para bolos. Não usem fermento padeiro, que não resulta, tem que ser o fermento para bolos em pó. No meu caso, eu usei o fermento royal. Juntamos-lhe também um pouquinho de azeite, que vai dar um gosto muito especial neste pão e também uma crocância. Aqui também usei o azeite para untar a minha forma. Tem que ficar muito bem untada. Neste caso, eu usei a forma de vidro, mas vocês podem usar qualquer tipo de forma, seja ela de silicone, alumínio ou inox, a que tiverem em casa. Eu coloquei no fundo da forma sementes de linhaça e agora vou-lhe agregar a massa deste pãozinho. De seguida, coloco-lhe também um fiozinho de azeite por cima e mais um pouquinho de sementes de linhaça, para que ele possa ficar mais rico em fibras, e também o próprio azeite é para ajudar a espalhar bem a massa, uma vez que ela é muito mole. Levei o meu pãozinho para assar na minha airfryer, mas vocês podem usar o forno ou micro-ondas. No meu caso, assei na temperatura de 180 graus por 10 minutos, mas vocês, se usarem no forno ou no micro-ondas, façam sempre o teste do palito para saber quando está cozido o vosso pãozinho. Aqui o nosso pão, ao fim de 10 minutos, está pronto. Eu dei uma ajuda com uma espátula de silicone nas paredes da forma para que ele se desenformasse facilmente, e desenforma muito facilmente, desde que esteja bem untado com o azeite. Aqui eu vou dividir este pãozinho a meio, porque ele dá perfeitamente para duas doses, porque ele é muito saciante, sacia muito e é suficiente metade do pãozinho. A textura fica perfeita e é uma delícia. Barrei no meu pãozinho a manteiga caseira artesanal que eu fiz e passei a receita no vídeo anterior para vocês. Ela é uma delícia e muito saborosa, e sabemos o que estamos a comer. Depois usei também uns agriões de jardim, e usei também uns cornichons. E usei também cenoura ralada e vou usar a minha mussarela de búfalo, muito cremosa, que eu gosto tanto. E fica aqui um pequeno almoço delicioso. A receitinha deste pão é uma receita alternativa ao pão comum. É uma receita muito simples, fácil, prática e rápida de se fazer. Vocês podem fazê-lo na mesma altura que forem fazer o vosso pequeno almoço. É muito saciante e saudável, além disso, não tem glúten. Depois, também, vocês fizerem num pequeno almoço ou num lanche,
é um pãozinho que vos vai saciar por muitas horas. E o que é que eu posso dizer mais deste pão? Tem tudo de bom. Vocês depois podem ser versáteis nos ingredientes que lhe colocarem. E é tudo de bom e delicioso este pão. Acompanhado de um belo cafezinho com leite, no meu caso foi leite vegetal, de aveia, fica delicioso. Eu espero muito que tenham gostado deste vídeo. Eu espero-vos para o próximo vídeo, que vai ser a manteiga de alho, o fitado. Eu espero que gostem muito. Espero por vocês para o próximo vídeo. Até lá, muita saúde, sejam felizes. Tchau!